Oi, meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Eu sou a Gleice e tá começando mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje vai ser limpeza no quintal, mas lavando roupa. Eu espero muito que vocês gostem. Se gostarem, deixa muito like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e vem fazer parte da minha família. It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got me so. Sim, minha gente, eu falei bom dia porque ainda é muito cedo. É 9 horas da manhã. Como vocês viram aí, ó, eu primeiro coloquei a minha coxa da cama pra bater, ó. Olha a cor dessa coxa, gente. Nem parece que é da minha cama. E depois eu tenho que lavar essas roupas aqui, ó. Tô com um cesto de roupa cheio. Sim, minha gente, eu sempre posto vídeo de lavando roupa. Por quê? Porque aqui em casa é muita gente, é 5 pessoas, então eu lavo muita roupa. E depois eu vou começar já a varrer o quintal, né? Eu vou dar uma limpeza no quintal hoje, ó, porque o quintal tá todo sujo. Vou dar uma organizada. Tem fralda da Emanuela aqui, tem umas bacias que eu tenho que organizar, tirar dali. Sandália, tem lixo. Então, eu vou dar uma organizada boa aqui. Enquanto que a coxa da minha cama tá batendo, eu tô varrendo o quintal. I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money. We don't know, pockets empty, but hearts are full anyway. Hey, playing like children and love like RNG. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life. Turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you over my head. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. Some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you is the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. With you, I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see. 'Cause the pain is in my eyes. Olha a diferença do quintal que tava sujo pra agora, pro quintal depois que eu limpei tudo. Tava sujo esse quintal, gente, sem brincadeira, viu? E é o seguinte, esse quintal aqui, ele é grande. Ele é muito grande, eu acho, né? E suja bastante, não sei por quê. Aí vocês viram, né? Eu varri tudo, bem varridinho. Depois eu joguei uma água, gente, pra baixar a poeira, baixar o pó. Porque essa poeira aqui entra tudo pra dentro de casa. Suja a casa tudo. Toda hora eu tenho que estar aspirando, varrendo, passando pano. Então, joguei uma água nele todo pra baixar pelo menos um pouco a poeira, né? Lembra que ali tinha lixo, ó, botei lá pra dentro que eu vou jogar fora, vou colocar lá na rua. E o quintal agora tá ok, graças a Deus, ó. Que maravilha, gente. O chão tá fresquinho, fresquinho. Dá pras crianças brincar aqui à vontade. Agora eu vou enxaguar essa coxa aqui pra colocar no varal, porque eu tenho que colocar mais roupa pra bater. We used to watch when the sun goes down.
We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. But baby, I'll find you, I'll find you wherever, wherever. We'll come back, we'll come back together, together. Coloquei a segunda e última remessa no tanquinho para bater. Vou deixar aqui batendo bem, porque essa roupa tá muito suja. E vou lavar esses sutiãs aqui na mão, gente, porque eu não coloco os meus sutiãs para bater no tanquinho, porque estraga. Eu já coloquei vários, eu não sabia, né? Aí saía esses ferrinhos tudo, ó. Eu tinha que jogar o sutiã fora, porque eu não sabia. Quando começou a estragar, eu percebi que não pode bater no tanquinho. Aí eu vou lavar esses sutiãs aqui na mão. Já tô enxaguando as minhas roupas aqui, pessoal, ó, pra mim poder estender lá no varal. Eu uso a mangueirinha pra poder encher o tanquinho, porque é bem pertinho a mangueira aqui da pia. Aí rapidinho enche. Isso aqui não é sabão não, tá, gente? Isso aqui é a mangueira que faz isso, ó. Aí fica parecendo que é sabão em pó, mas não é não. Amores, o meu amaciante preferido acabou de acabar. Hoje, esse aqui é o Downy Concentrado. É o meu melhor amaciante que eu acho, que deixa as roupas bem cheirosas. Ele acabou, ó. Eu até passei um pouquinho de água dentro dele pra aproveitar. Agora eu vou usar esse daqui, ó. Ele tá novo, eu vou abrir ele. Esse da Uau Perfume. Diz que ele rende 44 lavagens. Eu só coloco uma tampinha só, tá, pessoal? O Downy eu fazia assim, ó. Só colocava uma tampinha pra enxaguar a roupa e pronto. Então agora eu vou abrir esse, vou ver se ele é bom mesmo, vou utilizar. Se ele for bom, eu continuo comprando dele, porque ele é mais barato. Mas se eu não gostar, eu vou continuar comprando o Downy mesmo, porque ele é um pouquinho caro, mas é de qualidade.
Eu queria o banho. Você tomou banho? Foi? Foi. Ok. Meus amores, perdoem a claridade, é porque eu não tô com a ring light aqui ligada. E eu acabei lá tudo, já lavei minhas roupas, já estendi. Já fiz tudo que eu tinha pra fazer e graças a Deus. E é tão bom, gente, ver tudo limpo, arrumado, cheiroso, sabe? Teve uma menina aí no meu canal que falou assim que eu só faço vídeo lavando roupa. Sim, meu amor, eu lavo muita roupa aqui em casa porque é 5 pessoas, então é muita roupa mesmo. E, gente, o meu canal, pra quem sabe, é conteúdos de vlog, limpeza, receita e tudo mais. Se a minha amiga aí tá cansada de ver eu lavar roupa, é simples, amiga. Sai do canal, não precisa assistir não, tá bom? Então é isso, meus amores. Eu estou muito feliz, cansada, mas feliz, graças a Deus, que mais uma rotina de dona de casa cumprida com sucesso, né? E vou finalizar o vídeo aqui pra vocês, porque eu vou almoçar agora, eu vou tomar um banho, vou almoçar. Minha comida já tá pronta também. E aqui é pauleira, gente. Eu não paro, não. Graças a Deus, Deus me deu saúde e força pra cuidar da minha família. E você também, mulher. Você é vitoriosa, tá bom? Beijo. Um grande abraço pra todos vocês. Que Deus abençoe a cada um. E até o próximo vídeo.